Tá melhor, eu acho. Agora tô mexendo. É, tá bem menos, tá bem melhor. Bem melhor? É. Boa. Ainda tá um pouco, mas tá bem melhor do que tá da outra vez, né? É o que tem pra hoje. Tá ótimo. Como é que é isso aí? Você acordou? É. Tem um. Uma fada veio e falou: você precisa ajudar a gente. It's dangerous, take the sword. Não. É. Tem um mano aqui que é dos titãs lá. E ele quer, adivinha, dominar o Olimpo. Tá. Então ele transformou todos os humanos em preda. E sequestrou todos os deuses. E aí Zeus ficou pouquíssimas ideias, mas tá com medo também, porque o bicho é forte. Aí ele foi até um humano que é Prometeu. Não sei se manja de mitologia grega. Tô ligado. Mas, enfim, é um humano lá que tá aprisionado. E aí falou, ó, cara, você vai ter que me ajudar. Aí o cara falou, ó, eu não vou te ajudar não, mas eu vejo o futuro e eu sei que vai ter um... É pra mostrar como é que é. E vai ter um mano que vai te ajudar, que é o Fênix. E aí ele começa a contar a história desse personagem, que no caso é isso eu. Então ele vai contando a história conforme eu vou avançando na história. E imagino que no final do jogo eu vou me encontrar no presente, que é onde o Zeus está falando com o Prometheus. E aí minha missão é libertar os deuses, pegar os poderes deles para poder matar o demonhão lá. Entendeu. E só tem essa história, tipo, Não é multiplayer. Não é multiplayer. E aí tem vários templos, assim. Tem o teu nome, não esqueci, não sei o nome direito, mas é. Essa porra aqui que é onde tem os puzzles pra fazer. Tem sempre um baú escondido e eu normalmente ganho uma arma no final. Ou um upgrade, enfim. Só que aí tem que fazer esses puzzles aqui. Boa, consegui. É bem feito o jogo. É bem feito, não é ruim. Parece não. Parece menos bugado do que Assassin's Creed. É, ele é um pouco, tá vendo? Tipo, ele não agarra, ele agarra em tudo. Menos no pilar que você tem que pular. Ah, mas você pareceu pular meio distante ali, eu olhei meio rápido, não sei se... É, ele tava encostado na parada. É, aí fica difícil mesmo. Eu acho que é tipo de propósito, pra não agarrar em lugares que você deveria falhar e morrer, sabe? Uhum. Mas, porra, então não faz ele agarrar em tudo, né? Cara, a trua que eu preciso pegar aquele... Ah não, ali é a entrada. Não! Será que vai dar? Deu. Tem um baú aqui, achei o baú. O baú tá ali atrás. Eles vão pegar upgrade pra arma, upgrade pra sua vida, upgrade pro seu estamina. Enquanto vai avançando na historinha. Você abre o mapa, aquele 1 bilhão de coisas pra fazer, sabe essas coisas? Ah, eu gosto de jogo assim, não posso reclamar. Mas não, eu não, eu gosto. Caro, então. Eu gosto, mas tem que ser legal fazer essas coisas, sabe? Não pode ser coisas chatas de fazer. Tá bom. Vai ter. Porra. Deixa eu pegar! Da puta.
Ah, eu tinha pego. Mas é legalzinho, acho que você vai gostar desse jogo, sim, mano. Tipo Assassin's Creed, mas extremamente menos sério. Mais leve. E eles são engraçados, sabe, contando essa história. Tudo é piadinha. É, ele parece mais... não bobo, mas mais alegre mesmo. Ou bobo alegre. Tá errado, não tá. Here, Phoenix found the tear that marked the tragic final moments of Adonis. The love Aphrodite felt for him would never die. O raio de Zeus. Realmente lembra Zelda. Obrigada, ó. Onde é que eu tô? O que que eu tô indo deixar? Você está... eu não sei onde você tá, mas eu sei que você tá longe de mim, isso é ruim. Perto de mim nessa distância, mas tá é muito longe. Ou muito perto. Depende do ponto de vista. Mas o movimento dele não é muito preciso, ou você que tá indo de um lado pro outro mesmo? Como assim? Ele tava indo pra esquerda, ia pra direita, eu voltava. Ah, não, é que quando ele tá correndo desse jeito, você não tem muito controle dele. Tipo, você aperta pra esquerda, ele vai muito. Você aperta pra direita, ele vai muito. É, então ele não tem... ah, tá, entendi. Ele tá com aquele poderzinho atrás.
Ai, ai, ai. Vamos tentar não machucar o player. Não, o cara derruba essa árvore. Aí. Nossa, pulei pra onde ele jogou a... Pega essa porra, caralho. Ah. Agora ele destruiu a árvore. Ele destruiu minha estratégia. Destruiu de novo minha estratégia. Para de destruir os troncos de árvore que eu vou jogar em você, por favor. É, ele não quer parar de destruir os troncos que eu vou jogar nele. Então vai ter que ser na base do ódio mesmo. Nossa, que machuca muito. Pô, mas aí você foi muito burro, hein, cara? O que, que eu fiz? Não. Não foi você, não. Desculpa, meu, não era você. Outro caiu. Moço, que vida é essa que você não tem, credo? Que eu ressuscitei. Nossa, eu nem expliquei, né? Porque eu tinha ninguém, mas não era você.
eu ressuscitei o cara, e aí, tipo, tinha um monte de coisa acontecendo embaixo dele, assim, de ataque e tudo mais. Aí, ao invés dele esperar, ele só apertou pra ressuscitar e morreu no mesmo segundo. Eu nem tenho. É, ele realmente não... não usou da inteligência. Não, nem um pouco. Porra. Famoso Cobrades. Pelo buraco no chão. Peraí. Ah, apoia na cama já. Obrigada, apoia. Eu não acho uma boa ideia fazer isso. Parece que sofreu um pouco, hein? Pois é, o bicho aparentemente tira metade da minha vida. Toma os esganos do espinho aí, caralho. Esses bichos pra matar sem jogar coisas neles. Não tem nada aqui pra jogar nele. E joga. E tudo aconteceu porque eu já tinha liberado esse mapa. Aí eu apertei uma alavanca pra ver o que acontecia e apareceu esses bichos. Acho que isso não devia estar apertando a alavanca. Os cristais já estão acesos, eu já posso seguir. Mas tem uma alavanca aqui. Que me leva pro baú. Só que se eu ativo, ele bloqueia a passagem. Passagem? Morreu. Você não quer cair no buraco também, não, parceiros? Uh-uh.
Bem? É, não acho que você dá muito dano. Não, essas flechas aqui não servem pra nada. Vai dar não, galera. Vocês que revivam aí. Vocês que revivam. Eu sou o healer, mas eu não vou curar vocês, porque vocês não merecem. Não, a cura eu tô dando. Agora querem que eu faça tudo, é complicado, né? Vem logo, caralho. O cara tomou um hit... Quase que eu morro. Para, nossa senhora. Nossa, gente, que pergunta. Achei que você fosse cair. Eu ia ficar muito chateado. Depois de tudo isso, ia perder o bicho. Acho que não tá dando certo sua técnica de jogar ele pra baixo. É, então, eu queria muito que ele caísse e me poupasse o trabalho. Destrói uma coluna dessa, vai, parça, pra eu poder jogar em você. Nossa senhora. Não, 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 não. Uia. Se pega no olho. Pegou no olho. É bom que seja um item muito bom naquele baú, pra valer a pena todo esse esforço. Porra, agora um deles não caiu. Vou ter que lidar com os dois. Isso não vai dar bom. Acho que eu preciso trazer os bichos pra perto do fogo aqui. Vocês só não levam no espinho. Eles pulam, eles desviam do espinho, quer ver? Desviagem. Olha lá, o outro vai pular, tá vendo? Eles até tomam dano, mas é muito pouco. Ah, entendi. Ah, o outro tomou stagger. Aí, ó, viu? Nossa, tomo muito dano deles. É absurdo isso. E eu tomo dano no ar também. Parece que eu tô jogando Dark Souls. Tira. Mentira. É mentira. É mentira, seu meritíssimo. E você puxou o cabelo do coleguinha. Mentira. Mentira e calúnia.
digo mesmo. Vem. Vice. Tofu foi deitar e falou que já volta, mas acho que ele mentiu. Tofu já volta. Tofu foi deitar e já volta? Ele vou deitar aqui, mas já volto. Eu não falei nada. Aham. Uhum. É. Tá bom, até amanhã. É pior que a cozinha do Denis aí. É mesmo. User was moved out of your channel. Acho que hoje vai ser dia de canja. Queria falar não. Ai, carai! Quantas caem no buraco? Os reflexos do ferro. Nossa senhora! Nunca tem espinho nessa porra pra bater nesses bichos, caralho! Ah, um bate no outro. Isso, cai no buraco, cai no buraco. Filho da puta, jogou o robô pra ele. Eu já tinha desviado. É, galera, isso aqui vocês estão vendo, uma demonstração. Eu tô mostrando pra vocês aqui que não é fácil o jogo, entendeu? É um jogo desafiador também. Obrigado, Ubisoft, aí, pelo jogo. Mentira. Mentira. Bota a hashtag AD aí, só pra dar um miguezão. Não, você viu que agora a galera tá falando, tipo, recebidos do dia, né? Ai, eu entendi, faz isso. Não, só que os recebidos não é tipo que a galera ganhou. É só porque chegou, entendeu? Eu tipo, sei. Chegou hoje em casa. Antes, os recebidos era a galera ganhava brinde. Agora, recebidos do dia. Um Play 5, mas tipo, eu comprei o Play 5, é que ele chegou hoje. Povo idiota da porra, viu? Moço, cadê o banco, moço? Nossa, me pegaram aqui entre... Como é que é? 3 e 7? 4 e 7? 3 e 4? 9 e 5. Mas vamos lá, time. Banco? Depende. Põe no seu aplicativo aí. É... Queria ajudar só. Ah, é muito bom. Nossa, quem é responsável por... Não é você, não é você, não é você, não é você. É você. Aqui tá a bandeirinha do banco, carai. Já passei aqui. Toda vez que eu preciso fazer um bagulho, eu volto naquela primeira cidade da ilha lá. Que lá eu sei onde tá tudo. Ué, faz isso. É, você desviou pra se atacar. Ah, não, tá. Quando eu dou esse Perfect Dodge, eu ganho. Que não foi o que aconteceu agora, por exemplo. Eu ganho. Ele diminui um pouco o tempo. Eu ganho meio que uns ataques de graça. Eu achei que você tivesse tomado dano. Filho da puta, desvia da minha flecha. Essa não desviou. Essa foi direto. Ah, será? Parede. Será que se eu... Será? Foi mal. Será que se eu atirar uma flecha nele, na hora que ele estiver correndo na minha direção, ele para?
ou ele vai me cobrar muito fortemente, eu vou ficar muito chateado. Não sei. Não deu pra dizer. Eu não desbloqueei o banco dessa cidade, faz sentido também. Não sei porquê, mas eu acho que Genshin é mais bem feito que esse jogo aí. Impressão que dá. É, ele é mais rápido, isso é verdade. Jogo de celular? É, que eu joguei no Play também, né? Eu sei, só quero causar Discord. Discord? Tá, ficar matando com flecha dando 20 de dano, né? Que pelo visto faz cócegas. Tá morrendo? Não julgando, apenas. Olha lá o que faz quando eu vou bater nele. Ele machuca o Paps. É que você foi meio. Juvenil. É. Juvenil. Mas vai dar certo, clã. Ninguém tem pressa, é domingo, tem nada pra fazer mesmo. Só queria que ele morresse nos espinhos de novo, igual daquela vez. Cuiazada feia, whisky ruim. É isso que gira o mundo. É o que gira o mundo, desgraça. Nossa, que mentira, apertei quadrado. Eu ia falar pra você praticar os dodges do Dark Souls aí, mas tô vendo que não vai adiantar muito, né? Cara, dodge é um bagulho que... Tem jogo que eu pego muito de boa, tem jogo que eu nunca pego, véi. Tem que ser aqueles iframes de 3 segundos, né, pra você pegar. Porra, 3 segundos é... 3 frames é muito? Não, 3 segundos, gente. Ah, é, 3 segundos é muito. É que esse bicho aqui, se você dá dodge antes, ele muda a rota dele. Aí ele dá dodge em você. Tipo isso. É que o jeito certo de matar ele não é assim, é jogando coisas nele, mas não tem nada pra jogar aqui. Será que tem na outra sala e eu tô moscando? Dun dun. Não, a outra sala tá fechada quando eles aparecem. Consigo pegar aqui. Aí, um foi pro saco já. O outro... Nossa, o jogo roubou demais pra esse filho da mãe. Você não consegue dar... Dar... Como é que é o nome? Parry. Em cima do espinho? É, parry, sei lá, qualquer coisa que não. Trave ele em cima do espinho. Não. Só se ele cansar assim em cima do espinho, entendeu? Tipo, eu teria que pôr ele pra cá, fazer ele correr pra cá, assim, ó. Aqui, ó. Assim, ó. Mas não deu também. Ainda me machuquei e não aproveitei que ele bateu na parede. Isso! Boa! Falou, otário. Achei fácil. Humilde. Nossa, mas o bicho foi lá pro saco e você não conseguiu pegar nada de... É, eu ganhei um XPzinho, uns bagulho, mas é que ele desbloqueava isso aqui, ó, que eu vou pro baú. Ah. É muito Zelda, mano. Molten Fragment. Como não, moço?
cara de cansado. Eu tô mesmo. E os Lightning? Ah, acho que eu vou jogar Mythology, hein? Mythology? Já dizendo que eu não sei jogar, tá? Tô tipo brincando de fazendinha. Confesso que eu ia ficar um pouco irritado com esse mapa, com esses detalhes de flora e fauna. Eu só acho que ele podia ter um nível a mais de zoom. Ah, você não pode mexer no zoom? É que ele é o máximo. Não, caralho. Ah, que da hora, não pegou nele. Pegou nele de novo, ele desviou da minha pedra. E ele quebrou minha pedra. Pra ter certeza. Olha, que eu não vou jogar nele de novo. Eu queria o Horizon cooldown, né? Mas apenas por menos de 100 reais que ele já foi um dia, que eu achei muito ridículo eles colocarem 200 depois. Não, mas 100 reais o jogo que tem sei lá quantos anos, velho. É. Tá. Eu não consigo. Ah, da hora, peraí. Além dos dois ursos, decidiu vir um ciclope me bater agora. Vai, cara. Ah, ele dá 3 golpes agora. Lufu tá acordado, ele tá jogando Tekken. Acabou de entrar, hein. Ah, ele tá na sala de baixo. Adorei o fefo puto. O Bruno tá jogando CS, acho. Terminar esse mapa, mas ele é tão grande, dá tanta preguiça. Aí eu vou jogar Mythology, foda-se. Bom, um urso já foi. Que mentira! Ou verdade? É mentira! É mentira! A sua história acabou. Vamos começar a nossa. Ah, eu já apareço aqui no meio da treta já? Tomando dano. Entendi, achei bem justo. Tomando dano? Eita, o que você fez de curso? Bateu em azul? Caralho! Nossa, ele vai correndo atrás de você. Exato! Levantou. Nossa! Olha, de novo! Diferente. Na hora que eu pareci, ele. Minha atacou. Cadê aquele tronco que tava aqui? Cadê? Para de correr atrás de mim que eu tô procurando um negócio pra jogar em você! Uma pedra ali, olha a pedra. Nossa, você tá com peido de vida. Eu não tenho que dar uns upgrades melhores aí não pra começar a fazer essas coisas? Eu tenho, esses bichos na verdade não são mesmo pra eu lutar agora. Mas é porque eu tô com preguiça de voltar lá. Eu quero tipo fazer todos os objetivos pra depois upar pra caralho, sabe? Ele destruiu minha pedra! Dá um tronco então. Não destrói meu tronco. Ele vai destruir meu tronco. Ele destruiu meu tronco. Aí foi juvenil. O
sombria, quase. Não é isso não, sai daqui. Cadê o tronco? O tronco tá aqui, ele vai destruir o tronco. Ele destruiu o tronco. Não, não se joga aí não, viu? Nossa. É, ele é bem bugadinho o jogo, viu? Ele não tem aquele bagulho de você estar escalando e apertar X pra subir, sabe? Pra subir mais rápido. Isso. Ele vai cair, óbvio. Ah, da hora, acabou meu estamina, tudo os estamina nessa porra, não consigo subir mais. Fazer. Acumule 1000 de madeira. Vai me defender ali, moço. Is quiet. That's not the worst, I guess. If Esto's whining.
be doing this again? Huh.
Ai, ai. Perdeu o que, Marcela? Perdeu o que, meu? La partida. Ah, eles atacaram muito rápido. Um puzzle. É, cadê os outros alfaces? Para meus aldeão. Perna. Ué, cadê o outro que eu tinha jogado aqui? Let's go. Oh, caralho.
trazer as caixas. Pode deixar essas bolas de fogo destruir as caixas. Se provavelmente se eu jogar. Provavelmente se eu jogar essa caixa lá, ela vai quebrar. Que isso? Filho da puta. Complicado. Não, por que que destrói essa porra? Tem um baú ali em cima. Claro que não. É sério? Ué, mas aí não... É que outra caixa que eu posso pegar pra pôr ali? Tem que trazer lá de trás, já sei. Boring. Que isso? Thank you.
Ok. Filho da puta, jogo bugado do caralho. Putaço. Ah, é foda quando você perde porque o jogo é bugado. O jogo. Tipo, se você pega, puxa a caixa, não sei se você tá vendo aí, mas quando eu puxo a caixa de baixo pra cima, ó, olha o que acontece. E às vezes ela quebra. E às vezes ela quebra aqui. Ela chega aqui em cima e quebra. Aí agora, ó, puxei do mesmo lugar, tá vendo? Não me mexi. E agora não aconteceu. É. Aí não, caralho. Cá, porra. Fala que ele fez outra caixa lá, né? Fez. Ó, no mesmo lugar. Ah, não, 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 não. Horripilante. Será que a outra caixa já tá lá em cima? Não adianta. Que eu não alcanço aqui. Será que eu consigo trazer uma caixa de baixo? Acho que sim. Eu conseguiria se a caixa não tivesse autodestruído. O que? A Marcela joga Age of Empires? Mythology, no caso? Eu já joguei com você. Nunca jogou. Eu joguei sim. Melhor você vir aqui em casa, que joga melhor, irmão. Quer dizer, não lembro disso. Faz um tempo. Jogamos sim. Entendo. Vamos fechar um gameplay depois, mano, com o menino Tofos. Ah, de novo, travamos o teste, eu não consigo mudar de sala, velho. E eu falei a mesma coisa, eu sou horrível, eu só fico brincando de fazendinha. Ah, mas o Age of Mythology é facinho de jogar. O Age of Empires 2 é difícil. Nossa senhora, eu tomei um cacete absurdo do computador durante minha aula de CFC. Mas o Mythology é suavinho de jogar. Sim. Eu que faço as coisas do jeito que eu quero mesmo e não é bem assim que funciona. Ah, mano, depende, tem... É que o Mythology tem pouca raça, então tipo, é muito fácil saber mais ou menos o que tem que fazer. Agora o Age of Empires 2 é foda, velho. Principalmente porque no Age of Empires 2 as construções dão muito dano e tipo, os muros protegem a cidade, né? Nesse aí não, tudo quebra muito fácil. Upgrade. É, então... Vou jogar ali com os pedidos e depois a gente te joga um de duas. User left your channel. Fugido.
Por que caralho ele usou o segundo pulo e não o primeiro pulo? Filho da puta. Quero. Também quero. Oh, peraí. Cara, é só essa porra dessa caixa não quebrar agora. É só isso. Como assim? Precisa de mais caixas? Possíveis. Mas aí tudo que eu fiz eu vou ter que jogar fora, porque eu vou ter que summonar a caixa de novo. Ai, caralho. Não acredito. Também morre aí nessa merda. Como é que eu posso fazer aqui?
user joined your channel. Ô, Fefo. Eu. Tá louco. Que jogo bosta é esse que você tá jogando? É o Immortals lá, o Zelda da Ubisoft. Já mandou a true. Nossa, mano, que jogo bosta. Você pagou por isso? Paguei. É tipo um Zelda, mas é bosta, o jogo é da hora. Então. O jogo é da hora, é que agora eu tô num puzzle chato pra cacete. Olá, boa tarde. Boa tarde. Ah, era esse o motivo. É? Não, mas é, o jogo é legal. É só que essa parte que eu tô é muito chata do puzzle. Show? O Immortals. É óbvio, porque o Matheusinho ia gostar desse jogo, né, mano? É, que ele é bonitinho e tal, desenhadinho, Pokémon, é, exato. Pokémon. Só não é igual o Genshin com carinha de anime, mas tirando isso... Caralho, Denis, eu cheguei no boss do Dark Souls, aconteceu um negócio horrível comigo, ele pisou em mim. Mano, não tinha acontecido isso. O touro nervoso lá, não tinha acontecido isso comigo nos outros Dark Souls. Tipo, mano, nesse jogo você toma dano de encostar no boss, velho. No Dark Souls 3 eu sempre ficava me... trepando com o boss e não dá dano. Ah, papi, você tem que entender que o Dark Souls 3, os caras refinaram o jogo no limite, né, velho? Os hitbox são muito... Eles fizeram o quê? No limite não, eles, né? Tem uma bela... Tem uma bela do espaço ali pra dar uma melhorada ainda. Mas imagino que é bem melhor que um ainda. Pessoalmente, espadas não passam é parede. Por isso que eu tô dizendo, né, mano? Provavelmente, se tiver um quarto, os caras vão melhorar ainda mais, né? Eu só não entendi porque, de acordo com a comunidade, eles conseguiram piorar o jogo no segundo, né? Ai, comunidade. Todo mundo fala que o segundo é o pior de todos, velho. Alô, comunidade! Mas então, é meio lento. Eu vou jogar mesmo. Quando eu terminar esse aqui, mas vamos ver. Eu acho meio lento o personagem do 1 em relação ao 3, mano. Ele demora pra rolar, velho. Demora pra fazer os bagulho. Né? O jogo é antigo. É o jogo antigo, exato. Mesma coisa, você vai jogar, sei lá, os três Batmans. Não dá pra comparar. Batman. A mecânica do Arkham Asylum com o Arkham City, que é só o segundo. E no Arkham Knight, caralho, os caras conseguiram melhorar sério, muito. Sério, que aflição de ver você com essas caixas, tá me irritando muito. Mano, irrita... Imagina só como eu tô aqui. Meu Deus do céu, eu tô ficando muito irritado. Ah, não, ela vai quebrar. Papi. Papi. Hum? Posso te dar uma dica lá no Minotauro? Você já passou dele? Não, eu tentei poucas vezes, mas ele parece ser bem fácil, velho. É que eu acho estranho mesmo esse negócio dele dar dano encostando em você. E o dodge dele demora pra... Caralho, eu não acredito que eu consegui, velho. Depois de meia hora. Mas ele só é bem ficar fácil próximo. Com é só... ou sem o exploit. O que é exploit? Exploit é você se aproveitar de uma situação que normalmente as pessoas não usariam pra passar de alguma fase. É que, mano, ele parece bem simples, é só ficar perto dele. É que eu errei o timing que ele carrega pra bater. Eu só fico perto dele e bater, ele toma muito dano, velho. Nem precisa fazer isso. Sabe quando você sobe naquela... Ele já mata os bichos pra você, né? Então, sim e não. Você tem que ir bem pra frente na ponte pra ele pular e aparecer pra você lutar com ele, certo? Uhum. Antes de você fazer isso, assim que você sai na ponte, vira pra sua direita, vai ter uma escada. Sobe na escada, mata os dois arqueiros que estão lá, aí você desce, vai até o final da ponte pra ele aparecer, sai correndo, volta, sobe na escada de novo e pula em cima dele duas vezes. Você mata ele com dois golpes. Sério? Sim. Você fez isso? Você lutou? Sim. É que a dificuldade que eu achei ali mesmo é a questão da adaptação do dodge com a porrada dele, que demora um pouco pra sair o dodge desse jogo, não é igual o 3. E meu personagem tá com pouco stamina, então se eu errar um, eu meio que me fudi. Você tem mania de apertar duas vezes o bola? Sim, ele fica sem stamina e morre. Isso é um problema, papi, você tem que apertar uma só.
Eu também fazia isso direto, até eu aprender a mecânica dessa porra, desse bola aqui. Nossa senhora, porque eu tô acostumado com o The Witcher, né? Você tem que usar bola duas vezes pra poder dar o dodge. Uhum. Acostumado com o dedo no chão. Dá o rolamento, né, no caso, né? Uhum. Mas também dá pra bater nele, tipo, no X1. Dá, dá sim. Oferta. Ele não parece de fim de ano. Difícil. Economize 70%, vamos ver. Se você não compra nada, você economiza 100. Cala a boca. Mano, eu vou ali ver se eu tô full, terminando de comer. Eu sei que eu vou me arrepender, né? Porque... imagina jogar o Hunt com o Jock e com o Tofu, mas eu vou tentar. Meu, né? Deus. Meu Deus do céu. Vai ser uma experiência inovadora. Matheus, tem um monstro aqui, tem um monstro, não atira, vai chamar os outros. Ah, Tofu. Mano, mas o pior é que o Tofu joga sério até, velho. Quem é retardado é o Ele Gabriel. Joga bonitinho. O Gabriel é retardado, velho. Nossa, para de atirar, para de atirar. Mano, eu tomei um tiro. Nossa senhora, velho, Gabriel é especial, eu acho. Todos sabíamos disso. Nossa, né, senhora, mano? Velho. Ah, não! Ele é um menino diferenciado de verdade, velho. Tá louco. Como que você conheceu o Gabriel, Matheus? Na quinta série, mano. Ele, o Pado e o Guilherme. Nessas horas que você podia ter repetido a quarta, viu? Pra evitar esse confronto aí. Pra evitar esse duelo de gigantes aí. Ai, se eu tivesse jogado mais games ao invés de estudar. É, então. Acontece com todos. Deixa eu ver ali se o menino terminou de comer e já volto aí. Vai lá. User left your channel. Ai, ai. A cara tá dormindo, né? Vou jogar um pouco. Tem que ser assim. Fala aí, Fefinho. Pois é. Tá dando aquele remédio na bebida dela que eu falei? Claro, né, mano? Toda hora. Então, beleza. Esse jogo vai ter pro Play 5 também, acho que vai. Atualizar o sistema. Aí, caralho. Mas ainda tá caro, 40% de desconto. Comprou algum jogo, Fê, fim de ano? Comprei o Immortals, o... Além desses aí do Spider-Man. Spider-Man, ai caralho, bagulho que bateu na minha cabeça. Comprei o Immortals, o Spider-Man, o Godfall e o Dark Souls 3. E o Cyberpunk. Comprei bastante jogo ultimamente. Você pegou o Cyberpunk? Peguei na Steam. Que é isso? O quê? Que o bagulho não ativou? Ah, essa caixa não conta. Essa caixa tem que contar. Eu tô gostando que o The Surge 2 tá custando R$52. A galera realmente não gosta desse jogo, né, Fefo? Qual? The Surge. Sempre custa muito barato. Acho que a galera não compra essa porra, né? Tipo, tem que escolher entre gastar dinheiro com Dark Souls ou com The Surge, é meio óbvio, né? E a galera acaba largando essa porra desse jogo pra lá. Hunting Simulator. O que vocês estão fazendo aí? Marcelo em japonês. Eu já sei que tá jogando... Mythology? Que caralho, viu? Eu sabia que você gostava de jogar isso aí, mano. Gosto. Não quer dizer que eu jogo bem. Ah, não, mas... Mas eu me divirto. É legal. Não quer dizer que eu jogo bem, não, mas você não joga nada bem, isso aí beleza. Tem essa também, né? Ela não gostou, acho. Não, tô concentrado. Eu não ligo o que você fala.
Não, não, eu só ignoro 90% de tudo que você fala mesmo, gordão. Vai se fuder. Doom 64. Enfim, a hipocrisia. Será que chega lá? Chega, né? Ela chega. O jogo vai me ajudar. Deus! Deus. Tá, agora como que eu chego lá? Glória? Chegando lá, cara. Porra, que pergunta. É, eu vou ter que resetar. Ah, mas se eu resetar, vai resetar as duas caixas. Puta merda. Ai, ai. Juro, esse puzzle aqui foi o puzzle mais mal feito que eu vi na minha vida. É, sem chorar aí, hein. Vamos jogar sem chorar, por favor. Só um pouquinho, vai. Não! Já entraram os jogos da Plus esse mês? Ainda não, né? Já. Worms, é? Rocket Arena, Worms Rumble e... Filha da puta! E... Não conheço esse daí, não. E Just Cause 4. Ah. Cara, como eu odeio... Ah, gente... Que coisa... Fariam isso comigo. Naquela fase que até a música da fase já tá me irritando. É, acho que aí seria a hora de você parar um pouquinho, né? Mas eu não joguei muito, eu só não consegui... Eu só fiquei travado nessa porra desse puzzle aqui. Você confundiu aí, parça. Foi dia 30. Plataforma bem legalzinha, acho que você ia gostar, mano. Não sei se tem pra PC. Jogo de promoção, mas muito jogo bosta, né, velho? O japonês não tá aí, não? Tá. Oi. E aí? Oi. Oi. O quê? Tudo bem com você, cara? Tá quietinho aí?
Sim. Hoje tem sopa. Canja. Sim. É, hoje tá friozinho. O japonês tá quieto que ele queria jogar Fasmofobia, mas ela não quer. A gente já jogou, vocês que pararam. A gente parou porque a gente tinha que se alimentar, acontece de vez em quando. Então. Sempre fui muito educado com a Marcela, mas hoje ela foi piranha. Tô brincando, Marcela. Tô brincando, mas é verdade. Tô brincando, mas leve como uma crítica. Tô brincando, mas foi piranha mesmo. Ah, mas teve que parar porque tava comendo. Eu também tive que almoçar de qualquer jeito. Mas eu ia jogar comendo e ia ficar um bom tempo ali. Ah, então. Ah, mas agora não tem ninguém comendo. O Tofu foi hibernar, né? Ah, não, ele acordou. Ele tá jogando Hunt com o Zuino. Ah, mas dá pra jogar em 3, não de 4. Ó, o Denão vai jogar com nós aí. Pega aí, Denão, vamos aí. Joga no PlayStation, caralho. Que porra de PlayStation, caralho? PlayStation? Eu acho que esse jogo aqui vai ser zerar sozinho, mano. Eu jogando já tô. Pô, mal passei. Você acha que você vai zerar esse jogo também? Claro que vou, caralho. Você tá louco? Você acha que são chimpanzé que nem você? Fica quieto que eu já derrotei outro boss. Parabéns. Obrigado. Qual bosta que você derrotou? Parabéns pro jogador. A mulher árvore lá, com os ovos. Ah, ninguém conta como boss. Ué, que não conta como boss? É um boss, não tem essa de conta, não conta. Fala, ô Fefo, apareceu a barra de vida. Então, exato. Assim, é um porra, é um boss, não interessa, mas não é um boss. Eu quero ver os próximos dois bosses, como é que você vai se dar. Isso daí não é um bom. Eu gosto como o japonês ele destrói o esforço das pessoas aqui no joguinho. Eu quero ver os próximos dois boss. Como é que o Fefo vai lidar com os boss, velho? Engraçado os boss. Isso eu quero ver. O boss é engraçado. É engraçado porque normalmente pega de surpresa pessoal, né? Aí eu dou muitas risadas. Muitas risadas. Muitos risados, gargalhadas, gracejos. O PlayStation tá travando muito ultimamente. É, porque será, né? Não sei, mano. Sempre que eu entro na loja, ele trava. É, porque os caras soltaram um update pra começar a travar seu videogame pra você comprar um novo. Ah, eles estão metendo essa aí de iPhone também? É isso aí que eles fazem! Metendo de iPhone é sempre assim, né? Tudo na tecnologia. Que mentira, acabou minha stamina! Mas querem Fasmofobia? Se for, vou só terminar esse challenge aqui. E a gente vai. E aí, ó, o pai do Rui mandou mensagem. E aí, agora eu sou o mais novo gamer do Brasil. Criaram uma conta, o Will criou uma conta pai dele no Play 4. Deixou o Play 4 aqui. Vai, caralho! Alguém está pistolito? Glória a Deus, terminou. Pegaram o maluco lá que mataram o policial com tiro na cabeça e queimou a roupa. E aí? Hum? Acho que ele vai ser julgado, né, justamente e condenado e vai cumprir a pena normal, né? É, mano. É, acho que esse dele vai cumprir a pena é os 7 palmos embaixo da terra, né? Esse aí não chega nem até o tribunal. Vai se enforcar de joelho, eu falei. Pois é. Vai se afogar num copo d'água. Famoso mal súbito. Teve um mal súbito na prisão, mal... essas marcas no pescoço não quer dizer nada.
Mas esse nariz quebrado aqui dele, acho que ele deve ter dado uma cabeçada muito forte quando ele caiu no chão. Caiu quando a gente foi colocar ele no caixão. É. Você já caiu de cara no chão? Puta, é horrível, cara. Quebra o nariz mesmo. Você quer ver como acontece isso? Eu vou te mostrar. Quer encenar? Vamos encenar o crime. Crime não, perdão. Suicídio. Coisas podiam ser bem mais simples, né, mano? Ai, ai, uma pena. Darkwood, Bazin. Went to the underworld and met Persephone, who gave her Aphrodite's beauty ointment in a basket. All she had to do was give it to Aphrodite without peeking. But Aphrodite knew curiosity would get the better of Psyche. And she knew Persephone would never give her enemy a simple face lotion. So when Psyche peered inside the basket, smoke put her to sleep instead. A moeda aqui pra você upar as skills são aquelas moedas de Caron, sabe? Que é o barqueiro lá do Underworld. Sabem? Moeda de do quem? A moeda aqui pra upar skills são aquela Coins of Caron, sabe? Que é o barqueiro lá do Underworld. Não. Que leva as almas do lado. Quando você morre na mitologia grega, você vai pro rio dos mortos. Grega. Grega. Mitologia de a mitologia é grega. E você tem que dar uma moeda pro barqueiro, que é o Caron. Pra ele atravessar o rio com a sua alma. É, e aí você vai pegando essas moedas. Aí quando você pega essas moedas a primeira vez, aí o cara, o Prometeu, está contando a história pro Zeus, né? Ele, e ele encontrou uma moeda de Caron. Aí, cara, foi ele que pegou essas moedas? O pobre Caron estava juntando para construir uma ponte, se aposentar. Vocês acharam engraçado? A parte das economias do barqueiro é engraçadinha, sim. Confesso que a mitologia negra foi mais engraçada. Filho das puta mesmo, viu? Mitologia crioula? Existe. O Fefo tá streamando, gente. Calma. É, então. Mas ele não capta o som do TS. Capta, eu acho que capta. Claro que capta. Então acho que é bom você fechar a stream aí, né? Então acho que é bom você trancar a porta que a PF tá colando aí. Já bota a voz em private, porque senão tu vai de base. Ah, mano, é sério que eu não consigo acertar um bicho desse tamanho pela pedra. Olha a pedra? Tipo, vou começar a falar de Power Ranger daqui a pouco, aí sim é garantido. Ai, ai, qual vai ser? Eu tô esperando, se o Sony faz uma foto dessas, minha vida. Então vamos, tô fechando o jogo aqui. Fechando o jogo. Fechane. Eita porra. Pô, 200 almas só, porra. Que caralho de bicho de merda. Cara, mas eu achei um exploit master pra ficar matando esses bichos aqui. Gosto do Dark Souls, então, cara, disso. Você não precisa jogar limpo. Os bichos não jogam. De jeito nenhum. Ai, meu Deus.
Ai, a Hidra, pelo amor de Deus, para, moça! Caralho, eu nunca tinha visto isso, mano. Realmente, ela taca água na gente. Parece o Blastoise, Fefo. Na gente? Ni nós. Ô, herói autista. Merda. Moça aí, Fefo. Vai, Marcelo, fecha aí o Geoff Mythology e abre e faz uma fobia. Pera aí, eu tô terminando aqui uma missão. Me saiam. Tava jogando a campanha 2 de 2 lá no Hard, é bem difícil. Não tem nem madeira pra cortar no jogo. Jogo maldito. Rest Mode, então, aqui. Vou parar a stream e começar a no...